Before takeoff checklist. Ok, já realizado. Vamos repeti-lo. Before takeoff configuration. Takeoff, okay. Make as message no gas, ground support está enclosed, signs of flat suites, jig lights all on, resto na pista, ok? Before takeoff checklist completed. Direita livre e final livre, briefings realizados, checklist realizado. Página autorizada, ok? Ok. 2-0, 1 no meio. Power set 8, you're green. Power is good. Airspeed align. That's 70 knots, fast checked. One, rotate. Straight. Up. Os pássaros da esquerda. Papa Romeu, Papa Lima Romeu, decolador 17. Da presente, controle de academia, frequência 11955. Academia 11955, muito obrigado, até a próxima. $400, 500 peças. Autopilot flight level change 200. Autopilot flight level change 200. Até a proa 5.000 peças. Ok. Controle de academia, o Papa Romeu, Papa Lima Romeu, muito boa tarde. Papa Romeu, Papa Lima Romeu, controle de academia, boa tarde. Faça seu contato radar na decolagem. Submantém nível de voo 190 via Astóbio no Alfa. 190 via Astóbio no Alfa, apenas confirmando a livre da restrição de 5.000 peças. Papa Lima Romeu, aguarde. Papa Lima Romeu afirmativo. Submantém nível de voo 190. Ok, 190, voo no Astóbio da presente, Papa Lima Romeu. After takeoff checklist. Landing lever, check the no lights, flaps 0. Thrust levers, continuous climb, altímetro zona 0 no 4 até 7.000 pés. Gel damper está on. Icing conditions não temos. Flight director, voo no GPS, perfil de saída Astóbio. After takeoff checklist completed.